Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu vim contar uma novidade aqui pra vocês, que vamos ter um novo membro aqui na família. Um não, gente, é mais de um, tá? A Safira, minha cachorrinha, tá grávida. Vou mostrar aqui pra vocês como é que ela está, gente. Ela já tá quase pertinho, gente, de ter os filhotes. Vai fazer um mês agora, dia 25 desse mês. Então vou mostrar aqui pra vocês como é que tá a barriga dela, gente. Tá enorme, né, meu amor? Vou mostrar aqui pra vocês, gente, como é que tá a Safira. Gente, ó, olha só o tamanho da barriga da Safira. Que enorme, gente, ó. Ela ficou bem gordinha, né, Safira? Aí, gente, depois que ela ficou grávida, ela ficou bem preguiçosa. Ela fica mais deitada, assim, ó. Ela brinca com a gente, só que a gente tenta não brincar muito com ela, porque ela é muito, assim, gente, ela gosta muito de se jogar, sabe? E a gente tá tomando maior cuidado, sabe? Como ela tá num período que tá quase pertinho aqui de ter os filhotes, a gente tá tomando maior cuidado com ela. Ela tá sendo muito mimada, né, Safira? O Túlio mima tanto ela, gente. Todos os dias ele vem aqui em cima. Quando eu chego do trabalho, inclusive, ele já tá aqui em cima com ela, né, meu amor? Hein? Olha só, gente, o tamanho que tá aqui, ó. Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Olha só o tamanho que tá aqui, ó. Tá bem enorme, já tá pertinho de ter. Essa pelagem aqui de baixo caiu os pelos, né? Porque tem que ficar assim, né? Pra os filhotes mamarem. Aí caiu a pelagem daqui debaixo dela um pouquinho, é por isso que tá assim. Né, meu amor? Gente, olha só isso. Tô tão ansiosa, gente, pra saber aqui. Pra saber não, pra ver logo o filhotinho dela, sabe? Ó. Né, linda? Hein? Ela fica quietinha assim, gente, ó. A gente tá sempre olhando aqui em cima, porque ela pode ter os filhotes antes da data, né? A gente sabe que vai fazer 2 meses, que é com 60 dias, dia 25 desse mês. Mas pode acontecer de os filhotes saírem antes, né? Nascerem antes. Então toda vez a gente vem aqui em cima, toda hora, olhar pra ver como é que ela tá. Eu vou comprar um colchão pra deixar a Safira em cima, porque como ela vai ter os filhotes, a gente quer deixar ela num ambiente mais confortável. Aí eu vou fazer aqui um colchãozinho pra deixar ela em cima quando os filhotes for nascer. Né, meu amor? Olha só, gente. Ela fica o tempo todo deitada assim, porque eu acho que a barriga dela, como tá enorme, eu acho que pesa, né? Então ela prefere ficar mais assim, ó, o tempo todo deitada. Ei, Safira. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Ó, gente. Essa parte aqui de trás, gente, é a que tá maior. Essas aqui, ó, não tá parecendo que tá tão grande assim. Essas duas aqui, ó, essa parte e essa tá bem grande. Nessa fira. Ela fica o tempo todo mexendo, gente. Eu acho que fica incomodando ela. Então é isso, gente. A minha cachorra aqui, ó, tá grávida. Quando os filhotes nascerem, tiver nascendo, eu já venho gravar aqui pra mostrar pra vocês, né, os meus bebês. Que vão me aperrear também, igual a Safira me aperreia. Nessa fira. Safira, gente, ela é muito danada. Ela gosta de ficar brincando o tempo todo. Ela só tá quietinha aqui, como eu falei pra vocês, porque ela tá grávida, ela tá tentando ficar mais quietinha, assim, no cantinho dela. Mas ela é muito danada. Ela apronta bastante aqui em casa. Imagina umas duas Safira. Uma Safira já aperrei. Imagina duas Safira aqui em casa, gente, como seria? Então é isso, gente. Vim contar essa novidade aqui pra vocês, tá? Então, assim que ela tem aqui os filhotinhos dela, eu vim mostrar aqui pra vocês, tá bom? Dá um tchauzinho aqui pro pessoal, Safira. Tchau, pessoal.